projeto Nós Cuidamos do Coração e Salve uma Vida. Hoje aqui na escola nós estamos treinando aproximadamente umas 270 crianças, né, adolescentes a partir de 12 anos. É um momento de reconhecer que uma pessoa teve uma parada ou que não está reagindo, ligar para a emergência, saber o número exato da emergência, saber dizer nesse momento que é um momento de parada cardíaca e que precisa vir uma ambulância preparada para isso. A gente pode salvar pessoas, mas pode ajudar as pessoas, isso que eu gostei muito. Quanto mais precoce a gente inicia a massagem e a manutenção da massagem até chegar o serviço de emergência, até chegar o socorro, pode garantir de manter esta pessoa viva.